Os destaques do mercado no nosso dia a dia rural. Silmar Miller participa ao vivo com as últimas informações da agroeconomia. Está aqui. Bom dia, querido Silmar. Obrigada pela participação. Renata, obrigado pelo convite de participar da sua apresentação de hoje aqui no programa DDR. Quais são os destaques que você quer saber sobre o mercado? Mercado, nesta quinta-feira, Renata, esperando na sua maioria queda generalizada dos preços no mercado internacional. Ontem tivemos um dia um pouco mais positivo. Hoje é dia de o pessoal dar uma descontada aqui. No caso dos grãos, existe uma expectativa com relação aqui à divulgação agora à tarde do novo levantamento do Departamento de Agricultura dos Estados Unidos sobre a safra americana e sobre a produção mundial, especialmente de grãos. A expectativa é de que haja um aumento aqui na projeção dos estoques globais e também americanos, tanto de soja quanto de milho e de trigo. Por isso, os três grãos estão operando em queda nesta quinta-feira. Soja caindo 0,5%, milho menos 0,1%, trigo 1,7%. Na Bolsa de Nova York cai o algodão, 0,7%, café também, 0,8% e também queda do açúcar, 1,3%. Então, em princípio, não tem nenhum produto em alta, pelo menos por enquanto, os mercados estão em andamento, nos mercados internacionais. Aqui no Brasil, destaque para o dólar, que voltou a subir, está com alta de 0,4% nesse momento, R$ 5,55. E o petróleo, que subiu 3 dias seguidos no mercado internacional, está dando uma folga hoje, caindo agora há pouco 1,2%. Esse, Renato, é o retrato do mercado do momento. Essas condições, claro, podem mudar ao longo dos pregões das bolsas internacionais e aqui no Brasil também. Deu agora há pouco, falando do auxílio, né, desse Auxílio Brasil de R$ 400. Quando teve o auxílio emergencial, isso valorizou muito também a questão dos lácteos, né? As pessoas com esse auxílio, as pessoas passaram a comprar mais produtos lácteos. Você acha que pode impulsionar de alguma forma também o mercado de agronegócio, em especial de lácteos? Renata, esse auxílio basicamente é voltado para as pessoas mais carentes e isso deve, claro, ter um impacto positivo no setor de alimentos como um todo, que é a prioridade nesse momento é segurar a fome, né? Então, esse auxílio vem bem a calhar, é bom para a economia como um todo, movimenta a economia, revigora aqui alguns setores básicos do agronegócio e um deles é, claro, o setor de leite, de lácteos, aqui, que vem bastante prejudicado em função da própria crise econômica, aqui, da perda de renda das famílias. Então, isso tem sido um dos setores prejudicados. São vários, na verdade, não só o setor de lácteos, mas é um deles. Então, é claro, essa ajuda é bem-vinda, deve ser revigorante aqui para o próprio setor produtivo do agronegócio, particularmente esse setor que você citou, que é o setor de leite. É uma ajuda bem-vinda. Havia uma carência aqui, realmente, nos últimos meses, em termos de receita para essa faixa da população mais pobre, portanto, isso aí é um aumento significativo, embora, claro, não resolva a vida de ninguém, mas é um auxílio significativo, pelo menos no sentido de combater a extrema pobreza e, claro, a fome. E a gente teve os dados também divulgados pela Conab da safra nacional, que pode chegar a 291 milhões de toneladas na temporada 2021-2022. Isso foi o clima, né? O clima ajudando na safra esse ano, né? Olha, por enquanto, pelo menos em termos médios, a situação está normal em termos de clima, mas tem alguns alertas lá que podem prejudicar essa estimativa da Conab, essa projeção divulgada hoje, que é a situação no extremo sul do Brasil, principalmente no Rio Grande do Sul, que é um dos três maiores produtores nacionais de grãos, está com uma safra de milho já bastante comprometida. É bom lembrar que o Rio Grande do Sul é o maior produtor de milho verão, e é essa safra que está em andamento nesse momento. E lá a chuva faltou mais uma vez, é o terceiro ano consecutivo de falta de chuvas no momento crítico de desenvolvimento das lavouras de milho, e as perdas já são bem consideráveis. Portanto, a Conab, aparentemente, nessa estimativa divulgada hoje, está sendo um tanto otimista com relação à primeira safra de milho, que possivelmente vai ter que ser revisada. Para frente aqui, a expectativa ainda é positiva para a soja, para o algodão e também para o milho de segunda safra. Vai ter um aumento muito grande na área de plantio, assim como teve a soja, está tendo a soja nesse momento. Portanto, para os demais setores, a expectativa é otimista por enquanto. Mas é bom a cautela aqui com relação a esses números do milho divulgados pela Conab, que já são considerados muito otimistas, mesmo para o momento. A gente teve também a divulgação da taxa básica de juros. Você acha que esse aumento prejudica alguma coisa no agronegócio, o produtor conseguir financiamento?
Em princípio, vai, claro, acarretar aqui um aumento nas taxas de juros para a próxima safra. Para atual, a contratação já está acelerada, as regras já estão fixadas, portanto, não tem mais impacto nessa safra. Mas é possível, sim, que tenhamos um aumento nas taxas de juros para a próxima temporada agrícola, 2022, 2023. E é claro, isso sempre não vem em boa hora, até porque os preços dos insumos no ano que vem vão estar muito mais caros para os produtores, já com vista da safra 22, 23. A gente tem acompanhado aqui a alta forte dos preços do petróleo, mais que duplicaram. Alguns tipos, alguns ingredientes de petróleo, como cloreto de potássio, praticamente triplicaram de preço. Defensivos agrícolas todos subindo. Então, com os juros mais caros e os preços dos insumos mais elevados, realmente vai ser bem mais difícil a produção, o aumento da área de plantio, por exemplo, ou investimentos em produtividade para a próxima safra, ou seja, a safra do ano que vem, com vistas à colheita em 2023. Por enquanto, não tem muito impacto direto, porque a contratação de crédito praticamente já tá toda ela efetivada. Outro efeito aqui desse aumento da taxa Selic é a mudança do rendimento da poupança, para pior, né? Porque agora a taxa passa a ser fixa, né? Conforme você mesmo mencionou, e mais a TR, que é praticamente zerada, não acrescenta muita coisa. Então, o pessoal da poupança acaba saindo perdendo, mesmo com o aumento da taxa Selic, a taxa básica de juros, a partir de um certo patamar, muda a regra da poupança, portanto, não ajuda em nada quem tem dinheiro depositado nesse tipo de título, infelizmente. Ou seja, não tem muito como fugir, né? A gente falou também das indicações geográficas, né? Que elas são importantes para agregar valor. A ministra sempre defendeu essa questão de ajudar o pequeno e médio produtor. Você acha que realmente essas indicações geográficas ajudam no agronegócio, pensando no pequeno e médio produtor? Elas são importantes para essas pessoas? Sem dúvida, cria um diferencial, né, para vários tipos de produtos que normalmente são de pequenas propriedades, né? Porque é daí que surge o diferencial, né? Em escala fica muito difícil você criar diferenciais. Pega, por exemplo, uma produção de soja, não tem muito diferencial de uma região para outra, de um tipo de produção em relação ao outro. É uma commodity. Agora, produtos de pequena escala, que normalmente são produzidos por pequenos produtores, sim, o diferencial é que faz diferença. Faz diferença, né? Isso serve para café, por exemplo, cafés especiais, para queijos especiais, para alguns tipos de especiais de vinhos, por exemplo, e tudo isso, claro, agrega valor, agrega renda às pequenas propriedades. Então é uma coisa extremamente positiva, isso existe em vários países, especialmente na Europa e aqui no Brasil está crescendo bastante a questão de zonas preferenciais aqui para os produtos agrícolas, um leque deles crescendo a cada vez mais. Muito bom. Só para a gente encerrar, o Busato falou sobre o algodão, né, da previsão de que 2022 seria um ano bom, mas ele falou também dos pés no chão, de que eles estão vivendo um ano por ano, né? Vamos aos poucos, vendo o que está acontecendo com a economia, com o mercado. Você acha que 2022 vai ser um ano bom para o algodão? Olha, já está sendo, né? Os preços melhoraram bastante no mercado internacional, então a tendência é de um aumento de área. Aliás, a Conab está até sendo, nesse caso, está sendo até pessimista. Eu diria que a Brapa está um pouco mais otimista, eles que são os produtores, certamente têm os pés no chão. Estão prevendo aqui um aumento de área de 11%, a Conab estou vendo aqui que divulgou um aumento só de 9%, portanto, a tendência de otimismo para essa próxima safra. Essa que está sendo plantada agora, está no início de plantio. Preços estão bons, os produtores já venderam muita coisa na frente, então a renda do produtor vai melhorar bastante em termos de algodão depois desse ano de 2021. Já para 2023, o produtor na próxima safra já vai sentir o efeito dos custos, né, que vão explodir no ano que vem para todos os tipos de produtos, por conta do aumento forte dos fertilizantes e dos defensivos agrícolas. Portanto, aí, mesmo com manutenção de preço elevado, isso serve para todas as culturas, não só para o algodão, certamente a renda do produtor vai ser um pouco mais encurtada, digamos assim, em relação à atual safra que tem andamento. Tá bom, Simar, obrigada. É ótimo conversar com você. Tudo que a gente pergunta, você sabe, responde com clareza. Muito obrigada e até amanhã. Até amanhã, Renata. Obrigado.